Mais um marco importante no nosso caminho. Fica concluída a primeira fase, digamos, da linha amarela. Portanto, temos o túnel construído, agora falta fazer o seu acabamento. Mas este, de facto, é um momento muito importante, é um momento que nos deve motivar a todos. O compromisso é aquilo que nos faz iniciar um determinado caminho, mas é a consistência que nos faz levar, que nos faz chegar ao fim, de um objetivo que é uma meta.